Palavra de vida eterna, do Evangelho de São Lucas, capítulo 5, versículos 33 a 39. Naquele tempo, os fariseus e os mestres da lei disseram a Jesus: os discípulos de João e também os discípulos dos fariseus jejuam com frequência e fazem orações, mas os teus discípulos comem e bebem. Jesus, porém, lhes disse: os convidados de um casamento podem fazer jejum enquanto o noivo está com eles? Mas dias virão em que o noivo será tirado do meio deles, então naqueles dias eles jejuarão. Jesus contou-lhes ainda uma parábola: ninguém tira retalho de roupa nova para fazer remenda em roupa velha, senão vai rasgar a roupa nova e o retalho novo não culminará com a roupa velha. Ninguém coloca vinho novo em odres velhos, porque senão o vinho novo arrebenta os odres velhos e se derrama, e os odres se perdem. Vinho novo deve ser colocado em odres novos. E ninguém, depois de beber vinho velho, deseja o vinho novo, porque diz: o velho é melhor. Não se trata de brigar entre velho e novo, mas se trata de adequar as coisas segundo a medida exata. E aqui Nosso Senhor nos chama para a novidade, que não é uma novidade de idade, é a novidade do coração. O jejum pelo jejum, ele perde o valor quando falta a motivação interior mais séria. Nós esvaziamos aquela prática do jejum. Se formos tomar outras práticas religiosas, como a esmola, como a nossa prática de oração, e é bom recordar que hoje é sexta-feira e todo dia de sexta-feira é dia de penitência para a igreja, as nossas práticas religiosas, lembremos-nos da liturgia do último domingo, precisam ser continuamente purificadas, aperfeiçoadas para corresponderem ao seguimento de Jesus, que é a única coisa que não pode passar. Queremos então fazer uma escolha de seguimento mais próximo de Jesus, com maior fidelidade. Esta escolha de deixar que Ele nos transforme por dentro, que Ele traga a novidade perene e verdadeira que só Ele pode oferecer-nos. E com esta novidade que Ele traz para dentro, certamente nós produziremos frutos melhores. Nós ofereceremos aquele vinho melhor que Deus mesmo quer oferecer para todos nós. Palavra de vida eterna.